up a Toothless on brand new adventures in the School of Dragons. Raise and train your very own dragon as you experience... Stickman and Macho. Para de gritar, Pitbox, cara. O PC está morrendo. Para de gritar, cara. Meu celular está morrendo. Tank versus Iron Boy. Para de bater, cara. Meu celular está morrendo. Brincadeira. Não durou nem 20 segundos. Acabou.